Aí um sítio dentro da mata, 5.000 metros quadrados, coisa linda demais. Aí já com energia, só construir energia e água ligada. Olha a plantação, muito palmito, olha que coisa linda. Quanto palmito, rico em água, olha aí. Aí é o acesso, 6 quilômetros longe da cidade, riquíssimo em água. Olha ali, coisa linda. Olha quanto palmito.